Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Neia e hoje eu quero aqui compartilhar com vocês o que todo ano, nessa época que começa a ter caju aqui em casa, essas araras às vezes vêm comer as castanhas e eu ouço esses barulhos e para mim é maravilhoso. Venha comigo conferir essas lindas imagens e também as atualizações aqui das minhas orquídeas. Espero que gostem. Fica somente com os barulhinhos delas aí. Estão bem aqui. Esses dias eu estive contando, tava com 8 casais de araras aqui nesse pé de caju. Eu deixei aqui em casa justamente para as araras virem comer nessa época, porque elas gostam sempre de vir aqui quando tá começando a ter caju. Ei, silêncio! Deixa as araras comer castanha. Quieta, quieta, bolinha. Vou aproveitar e vou ali mostrar pra vocês, compartilhar as novidades das minhas orquídeas. Na hora que eu fui sair dali, elas se assustaram e acabaram voando. Só tinha 2 casaizinhos. Esse é o meu cataceto, que é o primeiro da temporada. E ele é a primeira floração aqui também comigo. Tô muito ansiosa para essa floração. Olha que coisa mais linda. Não sei se é escuro, se é claro. Tá, que coisa mais linda. Ele tem... Aí dele é um híbrido. Tô aqui na expectativa. E tem uma outra coisa. Deixa eu devolver que pra cair é daqui pra ali, né? Pronto. Ah, essa daqui tá bem do lado. Também tem novidades nela. Essa daqui, ela tá vindo um cake aqui, ó. A minha variegata. Olha só. Tá bem petitiquinho. Não dá de ver direito. A hora que tiver maior, faço o videozinho. Mas, deixa eu ver se eu consigo. Aqui. Mais pra frente, acredito que eu consigo compartilhar melhor. Agora, outra coisa que eu queria compartilhar é esse aqui que eu achei que tava doente. Que fosse alguma doença que eu passei o fungicida, por isso que eu passei já em tudo antes que começasse a chuva. É que ele tá pegando, ficando verdinho. E ficou só claro, mas aqui assim. Eu achei diferente, eu nunca tinha visto assim. Mas eu não sei se é porque os meus gatos, o vento, a primeira chuva derrubou tudo aqui. Tá tudo assim estranho, derrubado, e eu não tive tempo pra arrumar e também não tô podendo ficar subindo ainda pra organizar. E aí pegou muito sol e ficou branquinho, nasceu o brotinho branquinho. Só que os outros que estão perto dele não ficaram branco. Aí eu achei estranho. Mas mesmo assim, agora ele tá conseguindo escurecer. Achei que fosse fungo.
e parece que não é. É a primeira vez que eu vejo assim, todo branquinho assim, parecendo variegato e não ser doença, porque ele já veio broto novo aqui comigo. Esse aqui é um híbrido. Acho que esse cataceta até é escuro, ele é negro. E ele veio a primeira vez folhas normais e agora tá assim, ó, tá prosseguindo, tá crescendo mais folhinha ali, mas bem clarinho. Bem bonito, achei. Aí os catacetos, eu gosto de ver essa iniciação de hastes florais, tudo. Essa daqui foi uma grande surpresa pra mim, que eu já vi aqui, ó. Já formando os botões. Coisa mais linda. Uma perfeição, daqui uns dias começa mais, né? As phalaenopsis e essa daqui, olha só o tamanho já que tá a haste floral dessa lindeza. Tá linda, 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 linda. Aí as outras também daqui uns dias começam. Tô com medo, tá parecendo que tá formando um cake aqui. Eu não quero que vire cake, não. Quero que dá flores. Primeira floração dessa FAO. E é isso que eu queria compartilhar com vocês. Fiquem todos com Deus e até um próximo vídeo, se assim Deus permitir.